A gente tem que procurar. Aí, ó, Roberta asterisco 2 pontos. Até medo de avançar com esse cara. Olha como ele vai. Não vou lá não. Vai sozinho aí. Cara, o cara tá dentro do A e o cara do meu time também tá dentro do A, gente. Como é que isso é possível? O cara do meu time tá dentro do A, gente. Olha lá, Roberta. Deixa eu ver se é... Olha como ele vai, ó. Ele vê o cara, ó. Ronaldinho, tu viu? Tu viu? Fingiu que foi, não foi, ó. A viradinha dele. Puta merda, viado. Viado, ele tá no volante. Tem que abrir mira desse borg aqui, ó. Da base aqui, ó. Pescar o cara pulando aqui, assim, ó. E sua vagabunda. O que eu vou te quebrar aqui? Os cara teleporta, viado. Aí quando você tá de BL é só ficar parado com os cara brato. Ah, caralho, vai, Sofia. Mano, olha o meu time, não atira no cara Konek. Cadê o Fiote? Ó o Fiote. Meu alpe predileto. Ó. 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 Robertinho. Ai, Calica. Vou conectar. Prata não me deixa sair da base, viado. Coisa de outro mundo. Os caras fazem muita pressão, filho. Ó, prata sim. Chama. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo. Sandro Revendas tem a solução para você. Com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo. Vem no correto. O link está aí na descrição. Será que esse cara taca a mira toda para trocar no meio? Os caras nem veem mesmo. Caramba. Caralho, viado. Que é isso, mano? Que delay mental é esse? Meu filho, vira esse mouse, meu. Cara aí, deve estar no notebook aqui, ó. No bagulhinho assim do notebook. Deve estar jogando aqui, ó. Boa, manos. Maninhos. Planta C4. Tá procurando o inimigo, né? Porque ele não recebeu o call, né, gente? Ó. Ó, bufa, bufa. Não, é isso, né? E eu ainda vou abrir peito na praça aqui, ó. Não quero nem saber. Porra, não vou não.
Vou jogar bonitinho. Peidei pros pratos. Nossa, lindas. Nossa, lindas. Vou pegar, tá aqui. Olha! E de biquinha tá aqui, ó. Fazendo a porta. Salve, Piacic. Valeu por seguir na Twitch, linda. Ó, de biquinha. Ó, de biquinha. Fala dele. Ah, mas tem um meio aqui, ó. Agora é só ficar aqui, ó, gente, de bracinho. Ai, que danado, mano. Esse prato é muito imprevisível. Caralho, filha da puta, mané. Sai daí que eu vou dar a volta à torre agora. Só de raiva, vou pegar ele de lado pra cima. Ih, até um costa. Sou danado. Pô, tu vai ficar de mira daí, seu viado. Mas daí? Daí? Só fazer a porca, ó. Smoke avançado, espera todo mundo cair. Isso aí, vai lá, fiote. Mata o cara, fiote. Não é isso, não é smoke. Aí vai, deixa o fiote lá. Olha o fiote, ó. Bufa. Fiote peidou já. Nossa. Aí os pratos me quebrou agora. Nossa! Vai, fiote. Matute. Joga muito. Não, os pratos não tem lente, gente. Eles não sabem o que é isso. Eles não sabem o que esse item existe no jogo. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre no portal, o link tá aí na descrição. Velho, mas para de pisar atrás de mim, cara.
Xangô. Me chama de X1, viado. Caraca, que maluquice, mano. Nossa senhora, velho. Não acredito que eles vão ganhar esse round não, mano. Não tô acreditando nisso não, mano. Não sabe não, tá tomando tiro. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível, e com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking.
Gente, Bernardo. Pra mim bater cabeça. Porra, time do caralho. Mano.